obra, né? Porque a gente sofreu muito, né? Quando a gente veio para cá, a gente financiou uma casa aqui e era muita lama, muita poeira e a gente, nossa, não via a hora de ter o asfalto aqui, né? No nosso bairro, e agora finalmente chegou. A gente está muito contente, muito feliz com isso. A gente agradece, né, ao prefeito Pacho, todos, né, que estão empenhados a fazer.